Deixa eu ver como é que é essa em Mutantes. Parte segunda na música. Eu não sei se quer, mas não consigo acertar ela. Só por causa do som da música. É isso. Ah, jogar com sua fã. Sem HL. O caramel Heaven Star HR, velho. Com 94 de acurência.